E aí, clã, Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com Dark Souls Remastered. Hoje a gente pretende fazer as profundezas completas, né? Ou The Depths, como preferirem. A gente já tava aqui no Lower Undead Burg. Nossa, a gente falou tudo errado. Então, pra começar aí, a gente vai matando uns zumbizinhos e vamos indo. Nosso jogo já pode ser invadido por outros amiguinhos. Opa, deu tudo certo. A gente já foi invadido aí no começando um vídeo que não deu certo. Beleza. Aqui tinha um monstro aqui, mas desapareceu. Ali é a entrada certinha. A gente pegou algumas coisinhas já, mas não era a intenção, não era a intenção mesmo. Bom, vamos pra cá. Gente morreu aqui, bro, pra alguém. Um cara pedindo ajuda aqui. Esse cara aparece lá no. Ele aparece lá no Farilink como vendedor. Se a gente fosse direto para lá já apareceria. Bom, vamos indo por aqui. Nós estamos acompanhando o guia. Guia Foca? Não. Dump Sheet Guide. O que que é isso, cara? Eu não esperava por isso. É tipo a bolha assassina. Quase que a gente foi pro saco. Tem que olhar pro teto, hein? Um pouquinho de carinho você mata todas elas. Deixa a porta tá trancada. Parece o tamanho do rato. Machadão. Desalento, esse machado é bom. Os ratos dropam bastante humanidade. Por isso que os ratos estão evitando conflito. Vou pegar aqui. Temos uma chave, hein? Ali tem. A gente tá meio envenenado, mas tudo bem. Uma porta por aqui, vamos ver se ela abre agora. Uf, que susto! Falei, nossa, estamos no óleo. Já acendemos bonfire e uma dor de cabeça menos. Pelo menos a gente não tem que voltar tudo até chegar aqui. Fica esperto aí com as caixas. Treco maneira. Mais uma alma. Rapaz, o que será que é? Será que é já chefe? Não é possível. Não. Não é chefe, não. Mais uma rataiada danada. Opa! É mesmo. Morreu. Tranquilo. Tá bonito ali embaixo, hein? Opa, mais uma alminha aqui. Ah, não. Fragmento de titanito. Ah, minha nossa, tamanho do rato. É isso, cara. Se a gente tentar proteger ele. Caixão aí pra ratazana. Vocês lembram? A gente estava do outro lado da mureta, hein?
Sei lá, a coisa não parece boa se eu ir por aqui. Eu acho que não é o correto. A gente está absolutamente perdido. Tenta descer a descarga. Muito cuidado com esses sapos. Tem um outro sapo ali, ó. Nossa. Morremos. Não morremos. Essa caveira aí, ela não pode chegar no máximo. Chegou no máximo, é caixão. Gente, fiz uma aposta alta, hein? Vamos aproveitar para pegar essa almona. Beleza. Vamos tentar, hein? Deu certo. Uma humanidade? Tá de brincadeira. Tem uma área de bolhas. Talvez se nós tivéssemos descido, nós teríamos caído aqui direto. Opa! Achamos um... Não é bem um arco, né? É balista que chama? Não sei. Vamos lá, pessoal. Só tem dois flasks, qualquer coisa a gente volta aqui depois. É um jacaré? Sossegado. Tranquilo, né? Ah, não. Ah, certo. Tá. Rapaz, que é isso? Fugir do alcance dele inicialmente. As três pancadas e vaza, filho. Não, um me corre porque ele vai vir pra cima. Deixa eu passar. Uma viradinha. Vixe. Corre. Conseguimos. Mais ou menos. Arrumando, cara. Que é isso? A gente foi atropeladíssimo, mas deu tudo certo. Segunda fase? Segundo estágio? Quê? É, eu achei que... Achei que ia ser um pouco mais complicado, viu? Pelo tamanho dele. Mas ele é meio devagar e os ataques são meio burros, né? Sim. Não é nada demais. A gente já enfrentou umas coisas pior.
E aí, eu consegui quebrar essa pedra aqui. Ah, sim. Muito bom, pegamos um anel aí do mal. Chega aí, amiguinho. Ah, tomou um desacerto pra pilastra, né? Nada mais delicioso quando o inimigo tem as mesmas dificuldades que você. Muito bem, nessa parte aqui que tem o baú, quebrou aqui, ó, vai ter uma queda, cai sem dó. A gente vai cair nessa área aqui, ainda não explorada. Olha que beleza ali, ó, um belo item, um delicioso item. Muito bem, amigos. Completamos aí 100% da área, né? E agora, depois desse portão, vem o desacerto, que vai ficar para o próximo vídeo. Tal The Blight Town. É agora que vai começar a ficar um pouco mais extensos os vídeos e um pouco mais difícil. Mas foi divertido. Até então foi divertido. E fica assim, gente. Vai ficando um vídeo por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, dá uma olhadinha nos nossos vídeos, a gente tem uma playlist inteira de Dark Souls. A gente gosta de jogos desafiadores. Ative o sininho se você gostar também. Deixa aí nos comentários se... sua opinião, se a gente perdeu alguma coisa. Qualquer coisa, a gente gosta sempre de estar lendo. Obrigado por assistirem. Até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade.